Ruba non sta continuando con la nostra informazione a chi fuori di Via Vicenza, da Laguna Viva, e carriera di Rock Up Challenge 2022, ultima carriera da me, per lo che da 2022. Non sta junto con Christopher Arns, un dei top corredori di Aruba, sempre da sacca cara di Aruba, anche di differenti titoli, caba quella Iega di Ghana, na Aruba, anche di exterior. E abbiamo nostro con noi, che non possiamo correre nella categoria di Master. E abbiamo contato un tiki, con la promedia, con la preparazione, ma finalmente, arrivando e acaba di parte finale. Final di carriera non culo vai termina già domingo qui na Via Vicenzo. Christopher, conta bene. Bom, te work nana e também no speed, por mim, quero mandar saludos para Ruba. Tu costa bem no bom work. Nós está finalmente tem esse segundo que nós mesmo está buscando. Falta algo mais para nós fazer. A Wons vai cabe buscar. A Wons sai, sai um flat tire, pero costa muito hobby bom para bom. Está aqui da Strobabo de carreira com? Com Esse trabalho, eu dou uma perna full um hit e dou nota em prática, mas que cada hit vou passar a falta, Kiko vai melhor, Kiko vai pior. Quando eu não espero um hit, sei que nós não estamos aqui para buscar e meio segundo que eu falo. Mientras tanto, boa preparação, como vai? Minha preparação está bom, nós estamos competindo full iron na Ruba, full iron na Corsol. Nós estamos fisicamente bom, auto está bom, mecânico está bom. Então, diz, ao ponto não sigo chega bom. E boa gente nada sustentável que não conta para gente. Que não me tem minha irmã, meu amigo, minha tata, toda gente do Bia Bin Kume, meu time, a Elta, me está suporte, meu equipo do time colombiano. E tu costa positivo. E você sente que tem competência que bom, meu amigo, ou não tem medo? Não, a competência tem que bom, seguro que sim. É ganho que eu competi com o Cabo, está ganhando que cabe correr mundial em outubro. Na sala tem a top 3, não? Que é ganho que tem nível europeu. E você ainda está trabalhando assim? Não, você está trabalhando. Mais competência, mas mesmo. Na Aruba, nós estamos bom, nós estamos campeão de ano. E na Corsola, nós estamos finalizando uma carreira, mas estamos campeão de ano também. Éxito! Danke, danke. Christopher Arns, papiando conosco aqui na Via Vicenzo, e também está um top corredor de Aruba, que está sacando a cara de Aruba constantemente dentro do exterior. Estamos junto com o Brian Coleman, Speed Andrade, 24 horas. .com